Lembrando, quando for trabalhar, a gente tem que usar luva, né? EPIs, óculos, botas, ok? Então, ficamos por aqui. Ficamos por aqui. Se você gostou, quiser se inscrever no canal, é muito bom. Vai dar uma moral pro canal. Se caso você se inscrever, não esquece de ativar o sininho, entendeu? Depois que ativou o sininho, gente, não esquece do seu like. É muito importante. Um beijo no coração de todos. Fui. Um forte abraço, minha gente.